E aí, boa noite. Estamos aqui hoje, dia 28 de maio de 2019, para aquele papo gostoso, para depois do jantar. Você que pegou sua xicrinha de café, está tranquilo agora, né? Chinelão. Aquele papo gostoso das terças-feiras, onde a gente conversa um pouquinho sobre esporte e saúde. E música, porque música também é saúde. Música também serve para o lazer, como o esporte também serve, e música serve para fazer aquele achego final, tornar o seu sono mais gostoso, uma noite extremamente agradável. Estamos começando então, mais uma vez, aqui todo mundo bacana, o seu Esporte e Saúde. Não se esqueça, estamos aí no Facebook, estamos no YouTube, manda seu like, manda aí as suas mensagens. Eu não sei direito como é que funciona esse negócio de like, mas manda aí. O pessoal está todo mundo atento aqui, Lucas, Gera, está todo mundo na expectativa de receber o seu ok, o seu joia, suas perguntas, os seus comentários. Manda aí para a gente poder conversar um pouquinho com vocês também aí, que estão em casa com o seu cafezinho. E hoje vamos começar como a gente sempre começa, o nosso bate-papo falando do Galo. E o Galo, hein? Nota 10, 3-0 no Brasilis. E com esse resultado maravilhoso, 3-0 no Brasilis aqui em casa, conseguimos atingir a terceira posição do nosso grupo. Estamos rumo à classificação para as fases finais da segunda divisão, torcendo todos nós para que o Galo volte para a nossa querida 3. Nos resultados do final de semana, o Itapirense empatou com o Jaguariúna, para a sorte do Galo, aquela tropeçada do pessoal de Itapira, lá de Itapira, Pedrão. Pedro foi o meu R4 em cirurgia de ombro lá na Unicamp, aquele abraço. Pedro, cirurgião de ombro, um ortopedista, um rapaz de mão cheia, aquele abração para você de Itapira, e ele ficou me devendo uma camisa do Itapirense. Estou cobrando aqui ao vivo, hein, Pedrão? 1-1 com o Jaguariúna. E o Rio Branco empatou com o União Barbarense no clássico regional também com 1-1. O Rio Branco, que lidera o grupo com um jogo a menos, 17 pontos. 15 de Jaú com 14 em segundo, um jogo a menos. O Galo em terceiro com 13 pontos, já com 8 jogos. O Itapirense com 12, com 8 jogos. Jaguariúna vem com 6. Brasilis com 6. E em último, União Agrícola Barbarense com 5, todos com 8 jogos. Para essa rodada do final de semana, o Galo tem um jogo interessante. Ele vai a Jaú pegar o 15 de Jaú. Nós vamos ficar mesmo assim com um jogo a mais do que o 15 de Jaú, mas uma vitória do Galo pode colocar o Galo aí na segunda posição do grupo com 16 pontos, chegando aí próximo do Rio Branco. Rodada do final de semana, Itapirense em casa com o Brasilis, Jaguariúna recebe o Rio Branco, o 15 de Jaú lá no Zezinho Magalhães recebe o Galo às 10 horas da manhã. Pessoal, Jaú é aqui do lado. Vamos lá dar uma força para o nosso Galo. Uma vitória pode levar a gente para a segunda posição do grupo. E para quem está acompanhando aí a Sul-Americana, hoje, Atlético Mineiro e União La Calera, daqui a pouquinho, 9h30, vai estar jogando lá no Independência, 21h30. O Atlético, que perdeu no Chile por 1-0, pode recuperar aí essa derrota e classificar para continuar na Sul-Americana. E no mesmo horário, lá no Engenhão, o Botafogo vai estar recebendo o Sol de América do Paraguai. Botafogo que foi ao Paraguai e ganhou de 1-0. Amanhã, lá na Venezuela, o meu querido Coringão vai estar jogando com o Deportivo Lara. Nós vamos lá com um time misto, porque nós temos um compromisso importante aqui no Brasileirão. Vamos ter algumas estreias de jogador. Não sei como é que o pessoal vai chegar na Venezuela, porque o negócio está difícil para chegar por via aérea lá. O negócio lá não está fácil. O Corinthians vai estar jogando às 5 horas da tarde no estado de Lara com o Deportivo Lara. E às 9h30 da noite, o Atlético Nacional lá de Medellín vai estar recebendo o Fluminense praticamente classificado depois dos 4-1 que aplicou no Maracanã, no Atlético Nacional. E nesse final de semana, para a gente terminar essa página internacional e nacional de esportes, nós vamos ter o início do Campeonato Mundial de Futebol Feminino lá na França. Então, atenção aí, pessoal, as nossas meninas estarão estreando nesse domingo, no próximo domingo, dia 9/6, às 10h30 da manhã, no jogo contra a Jamaica. Marta está, por enquanto, fora. Ainda é a nossa jogadora top, indiscutivelmente, aquela que mais ganhou títulos de melhor do mundo. Uma lesão na coxa pode deixar a Marta fora até a segunda rodada. Não preocupa tanto que a Jamaica, o Brasil deve ter um resultado positivo com eles. Mas o resto do pessoal do grupo é Austrália e Itália. Principalmente a Austrália com um time forte. Só para a gente lembrar,
Sábado, no dia 8, nós vamos ter França e Coreia, Alemanha e Chile, Alemanha e China, que fazem parte do grupo 1, Espanha e África do Sul, Noruega e Nigéria, que é o grupo B, ou grupo 2, Austrália e Itália vão estar jogando, Brasil e Jamaica, é o grupo 3, Inglaterra e Escócia, clássico, hein? Inglaterra e Escócia, Argentina e Japão fazem parte do grupo 4 ou grupo D, Canadá e Camarões, Nova Zelândia e Países Baixos, ou Holanda, na verdade, faz parte do grupo, do quinto grupo, né? A, B, C, D, do grupo E, e do grupo F, Chile e Suécia, Estados Unidos e Tailândia fecham as 24 seleções que vão estar participando do Mundial de Futebol Feminino lá na França, a partir do comecinho do mês. Nós vamos estar acompanhando e batendo aquele papo, trazendo o resultado aqui e alguns comentários para nós. Agora, vamos fazer alguma coisa diferente do nosso programa, que hoje os nossos entrevistados é o mesmo pessoal que vai dar aquela palhinha, aquele som fantástico para nós, direto de Rio Claro. Estamos recebendo a visita de Júnior e Rodrigo. Uma boa noite, Júnior. Uma boa noite, Rodrigo. Boa noite, doutor. Um prazer em recebê-los aqui no nosso programa, aqui no nosso bate-papo. Isso aqui não é bem um programa, é um bate-papo. Estamos aí com o nosso pessoal tomando aquele cafezinho. E como surgiu Júnior e Rodrigo? Conta um pouquinho da história para nós, de como essa dupla começou. Primeiramente, doutor, eu queria agradecer muito a oportunidade de estar aqui, né? O pessoal aí que está vendo aí pela internet. E começou sempre ouvindo, né? Ouvindo música sertaneja. Eu vivi um tempo no sítio. E era só lá, era só música sertaneja, cavalo, boi, vaca, galinha e tudo que é, tudo que faz parte da vida do sertanejo. Da vida, né? Do sertanejo. Verdade, você, né? Começou lá, como é que você aprendeu? Aprendi, como é que surgiu a vontade de tocar violão? Eu adorava o som do instrumento. Eu quando eu ouvia no rádio isso, eu ficava alucinado, né? A gente era criancinha. E um dia eu vim para a cidade com meu pai e a gente foi na casa de um amigo dele. E eu era doente para ter um instrumento, uma viola, né? Qualquer coisa, um violão, mas eu gostava mesmo da viola. E fomos lá e esse amigo dele tinha uma viola da Delvec bem antiga, aquelas coisas bem, sabe, bem, até difícil de tocar, porque era um negócio bem antigo. E eu quando vi, peguei aquilo na mão e fiquei mexendo, não sabia fazer nada, né? E o homem acabou me dando de presente a viola. Pronto. Aí... aí foi o começo. A abelhinha, pompilicou, o negócio foi agora. Aí foi o começo da história. E daí pra frente, até hoje. E você foi sempre por conta? Você mesmo foi estudando? Sempre. Você mesmo foi aprimorando? Sempre, porque de primeiro era muito difícil, né? A gente não tinha aqui, principalmente viola. Tinha professor de violão, mas a viola era um negócio muito pouco divulgado. Era mais para os artistas, né, que viviam em São Paulo. A gente não tinha muito acesso. O jeito de tocar é bem diferente, é bem mais. A gente não tinha acesso porque não tinha internet. Depois que foi aparecendo os discos, a gente, para tirar uma música, eu colocava na Rádio Vitrola, às vezes eu até segurava um pouquinho a rotação ali na. Porque aquele tempo era a Rádio Vitrola. Né? Eu segurava um pouquinho a rotação, afinava a viola do jeito que dava para ouvir. E eu vindo, tentando, parava, voltava de novo e até conseguir. Nossa, isso é dom, viu? Isso não é para qualquer um fazer não, pessoal. Isso é dom. Isso nasce, tem essência. E o Rodrigo? Bom, primeiramente, uma boa noite. Obrigado pelo convite aqui. Oh, ainda bem que você não falou do meu tricolor paulista. Tá feia a coisa para nós, rapaz. Eu nem quis comentar do final de semana, hein? Em respeito aos tricolores, pois do Coringão. É, em respeito, hein? Mas assim, eu com o trabalho com o Júnior, eu sou produtor musical. Ah, tá. Trabalho como produtor musical desde 1991. Puxa vida, andei muito aí, minha formação é acadêmica em bacharel, em violão popular e licenciatura. Você então, músico de formação? De formação, eu estudei em São Paulo, na Faculdade de Música Carlos Gomes, comecei com 10 anos de idade também. Puxa. E eu tive o prazer de trabalhar com o Júnior, o primeiro ano foi em 2006, e nós participamos de um festival, foi aí que a gente começou a se conhecer, a trabalhar junto, como freelance, também como produtor, como arranjador e músico acompanhante, sempre junto. Sempre junto. Sempre junto.
Então você já com uma formação acadêmica de música, é, voltada para também para a música de raiz, a música mais... Não, ele... A minha formação foi a popular. A popular. É, violão popular. Violão popular. E eu já tinha estudado contraponto com o maestro Isso. Pedro Cameron em Rio Claro. Fiz turnês para os Estados Unidos, tocando carnaval, marchinha, chorinho, que é uma Nossa, coisa que eu gosto. Maravilha. Então tem uma escola bacana aí que a gente acabou desenvolvendo no decorrer dos anos aí, né? Então, você já viu que vai ter som da melhor qualidade daqui a pouquinho do pessoal de Rio Claro, Júnior e Rodrigo. Bom, agora que vocês viram e o café deve estar acabando, você vai ter que pegar nada de requentar café. Faz um cafezinho caprichado, gostoso, porque nós vamos dar uma palhinha dos nossos comerciais e daqui a um instante nós estamos voltando para bater de novo aquele papo e aí nós vamos começar a escutar música. Esse negócio de muita conversa não, tem que vir um somzão daquele bem gostoso para a gente poder curtir com eles, com o Júnior e com o Rodrigo. Daqui a pouquinho estamos de volta. É um minutinho. Um abraço. BioRitmo Academia, a maior grade de aulas de ginástica. Sala de musculação com quase 1.000 metros quadrados. Com 2.000 metros de área construída, contando ainda com um estacionamento com mais de 3.000 metros quadrados. Academia BioRitmo, Avenida Antônio Meto, 1025, Vila Cláudia, Limeira. A experimentar o melhor pastel do Mercadão de Limeira. Tem também o delicioso pastel gourmet de bacalhau e mais 10 sabores à sua escolha. Delicioso café da manhã, da tarde, salgados fritos e assados, quibe recheado com requeijão, coxinha de mandioca e um montão de guloseimas para você. Cantina da Vovó Nita, no Mercado Modelo, Box 58. Smart Fit, professores formados, estacionamento coberto e com segurança. Uma super academia dentro do supermercado Covabra. Smart Fit Academia. Venha se exercitar aqui. Avenida Campinas, número 50, Vila Cidade Jardim, junto ao supermercado Covabra. Toda Casa Acabamentos, uma loja especializada em porcelanatos, louças, metais, banheiras, spa e muito mais. Para quem deseja qualidade, atendimento personalizado e menores preços. O lugar certo para deixar a sua obra da forma que sonhou. Toda Casa Acabamentos, Vila Cláudia, Limeira. Empório e Madeireira Carlos Gomes. Móveis rústicos, mesas, bancos e aparadores. Tudo confeccionado com madeira maciça e madeira de demolição. Decoração para área gourmet, artesanato em geral. Cortes especiais em MDF. Cantinho do cliente, tome um cafezinho com a gente. Rua Farmacêutico Jacó Fanelli, número 39, com o telefone 3441-8972. Empório e Madeireira Carlos Gomes.
Nova Solução Gestão Imobiliária, fazendo diferença em um dos momentos mais importantes da sua vida, a busca por um novo imóvel. Excelentes serviços na área de imóveis, em venda, permuta, locação, busca, negociação e assessoria burocrática. Atendimento especializado, equipe treinada para encontrar o melhor a seus clientes. Localizada na Rua Santa Terezinha, 631, Centro, Limeira. Entre em contato pelo telefone 3441-8990 ou WhatsApp 991-867029. E aí, moçada? Pegaram aquele cafezinho gostoso, quentinho, estão acomodados? Lembram-se que na semana passada nós tínhamos uma matéria lá com a professora, com a Ingrid e o Henrique lá da Biorritmo, uma matéria que a gente acabou não conseguindo colocar aqui, ficamos devendo, e dívida vai ser paga e é agora. Henrique e Ingrid, estamos pagando. Marcelão, aquele abraço aí na Biorritmo. Põe a matéria para a gente ver. Então, doutor Sérgio, Face-Face, ele é indicado para qualquer nível de condicionamento físico. A divisão dele é feita em 5 etapas, desde avaliações físicas até uma orientação alimentar. Ele tem uma duração em média de 30 a 45 dias, mas a gente tem que ressaltar que o aluno cria um compromisso conosco de ter uma regularidade 3 vezes na semana de frequência, tanto na parte da musculação, treinamento resistido, e na parte do treinamento aeróbio, que é a parte cardiovascular. A metodologia que a gente usa no Face-to-Face é uma metodologia individualizada e personalizada, que a gente sempre ressalta que ele é um programa democrático. Como eu falei no começo, ele cabe para todo tipo de condicionamento físico, desde a pessoa iniciante até um aluno mais avançado. Bom, doutor Sérgio, pegando o gancho do Henrique, dentro do programa Face-to-Face nós temos a formatura do Face-to-Face, onde acontece a comemoração de resultados dos alunos. Então, todos os alunos que passaram pelo programa, eles participam dessa formatura. O que acontece? A gente entrega certificado para os alunos, uma camiseta, a gente tem parceiros na parte de degustação e também tem uma aula. Então, a gente comemora gastando energia, né? Gastando calorias. E é isso. Venham para a Bio. É isso aí. Viram lá? Programa Face to Face. Ingrid, Henrique, convida você, Marcelo, convida você. Vai lá na Biorritmo, vamos lá participar desse programa, um programa para melhorar a qualidade de saúde. Você vai receber até um diploma, hein? Diploma de campeão. Hã? Botar aquela saúde em ordem, aquele peso em ordem, aquele bate-papo com o Henrique, a Ingrid, gente de altíssima qualidade. Biorritmo convida você. Dá uma passadinha lá, um face-to-face, físico em ordem. E vamos continuar o nosso papo aqui, porque o Júnior estava me mostrando que ele trouxe um negócio, que, eu vou dizer, aquilo é um berrante. Vamos mostrar o berrante aí para nós? Como é que toca isso, velho? E como é que surgiu o berrante nessa história? Isso aqui, quando a gente ia fazer show, doutor, a música Menino da Porteira sempre tinha um berrante. E como ninguém sabia tocar, né? Nós gravamos o berrante. E tinha um dos bailarinos que vinha vestido de boiadeiro, tudo, e só que nunca dava certo. O cara soltava, ele não tava com ele na boca, ou ele já tava, acabava, e eu falei, pum, o negócio não tá dando certo, o pessoal tá percebendo. Falei, ó, eu vou dar um jeito de comprar um berrante e aprender a tocar. Aí fui, até que... Esse negócio é difícil de tocar, os caras acham que é fácil. Você pega esse negócio, põe aí, pô, assopra e sai, é nada. Não, tem que ter uma técnica. Tem que ter técnica, senão você não consegue tocar isso. É. Eu já tentei uma vez, eu falei, não, toca que isso aí, você sopra, velho, não sai nem um fuim. Eu ouvia muito, quando era criança, o Menino da Porteira. E na gravação do Tião Carreiro, e a primeira gravação foi Luizinho, Limeira e Zezinho. Isso. Depois, vários gravaram, Tonico Tinoco. E eu ouvi muito com o Tião Carreiro, e ele tinha um ponteado, né, que é assim, mais ou menos. Vamos lá. Em
Então eu ficava alucinado com aquilo lá de ouvir esse ponteado aí. E essa chamadinha já teve, se não me falha a memória, em algum programa. Tinha um programa de domingo, tipo desse programa que o pessoal faz da... Sim, de música sertaneja da raiz. Globo, da Globo faz de... Ah, sim, tinha. Eu lembro até... Agricultura. É o programa de domingo de manhã da Globo. Domingo de manhã. Globo Rural. Globo Rural. É. E tinha um comecinho desse, dava uma chamadinha, o cara vinha com o berrante, isso. Era uma violinha assim, se não for essa, né? Esse toquinho aí. Não, é a música do Almir Sater, mas é parecida, isso. Lembra? Né? E ele chama com o berrante, bem nesse início. E agora, finalmente, agora, dá água na boca, né, Rob? Tu escutava uma palhinha, essa viola tá um som lindo aqui. Vamos fazer tem pra nós? Vamos fazer o quê? Fazer um boiadeiro errante. Falando de boiadeiras, coisa. Boiadeiro errante. Isso. Então, boiadeiro errante. Eu venho vindo de uma querência distante, sou um boiadeiro errante que nasceu naquela serra. O meu cavalo corre mais que o pensamento, ele vem no passo lento porque ninguém me espera. Tocando a boiada, eu vou cortando estrada, uê, boi. Tocando a boiada, uê, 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 boi. Eu vou cortando estrada. Toque o berrante com capricho Zé Vicente. Mostre para essa gente o clarim das alterosas. Pegue no laço, não se entregue, companheiro. Chame o cachorro campeiro, que essa reza é perigosa. Olhe na janela, uê, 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 boi. Que linda donzela, uê. Olhe na janela, uê, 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 boi. Que linda donzela. Sou boiadeiro, minha gente, o que é que há? Deixa meu gado passar, vou cumprir com a minha sina. Lá na baixada, quero ouvir a siriema, pra lembrar de uma pequena que eu deixei lá em Minas. Ela é culpada, uê, boi, de eu viver nas estradas, uê, boi. Ela é culpada, uê, eu viver nas estradas. O rio tá calmo e a boiada vai nadando. Veja aquele boi berrando, Chico Bento corre lá. Lácio mestiço, salve ele das piranhas. E o gado nas campanhas pra viagem continuar. Com destino a Goiás, ao eu, deixei Minas Gerais, uê, com destino a Goiás, ao eu, deixei Minas.
gostoso, né? Maravilhoso. Música sertaneja é bom, né? Maravilhoso. Música de raiz. Raiz é bom. Sim. Né? Remete a toda gente uma história. Você presta atenção na letra, o negócio você vai se emocionando, o negócio é bonito. É uma história contada ao som da viola. Parabéns. Obrigado. Maravilhoso, maravilhoso. E pessoal, não esqueça que nós estamos aqui falando num som tão bonito desse. Nós estamos aqui na toca do instrumento. A toca do instrumento do Adriano, que sempre nos recebe aqui toda terça-feira com uma gentileza maravilhosa. Dá uma olhadinha, olha o sonzinho da água batendo aí. Você viu que o riacho onde estava passando o pessoal tinha até sonoplastia aqui atrás, né? Adrianão, muito obrigado aí mais uma vez. Aquele abraço e um agradecimento todo especial para ele por nos receber aqui no nosso bate-papo de terça-feira. E chegou na hora de termos mais um intervalo. Pessoal, não é fácil. O pessoal está me chamando para mais um intervalo. Você nem acabou o cafezinho? Não? Vai pegar mais um então. Mas não vai esquentar esse. Pega um novo. Pega um novo lá. Vamos para o intervalinho, a gente já volta já já. Quitanda Modelo. Verduras frescas todos os dias. Produção própria. Há 24 anos produzindo as melhores hortaliças. Do produtor direto para o consumidor. Quitanda Modelo. Empório Souza, produtos naturais, doces, farinhas, mel, grãos, temperos, chás e vinhos, queijo fresco, queijo meia cura, queijos temperados, provolone com salame, manteiga pura e o tradicional requeijão de corte. Empório Souza, Rua Barão de Cascalho, 732, Centro, ao lado do Mercado Modelo. A Padaria Nova Imperial é uma referência em panificação e confeitaria, com excelentes profissionais focados na produção de produtos tanto tradicionais como modernos. Hoje, além do serviço de panificação e uma extensa variedade de produtos, a Padaria Nova Imperial oferece café da manhã, almoço e lanches. Está localizada na Maria Bozolim, em Limeira. Para quem não conhece a baguete da Nova Imperial, fica a dica. Peça já a sua pelo telefone 3713-9208 ou pelo iFood.
Merinda Salgados, desde 1996, fazendo sua festa ficar mais gostosa. Venha, o melhor sabor está aqui. Ligue 3441-7564 e peça salgados deliciosos. Rua São Vicente de Paulo, número 705, Vila Cristóvão. Merinda Salgados. E aí, moçada, com o cafezinho na mão, todo mundo tranquilo, todo mundo em ordem. Calma que daqui a pouco ficou aquele gostinho de um quero mais, né? Sonsaço, música deliciosa, letra gostosa, coisa que pega lá no fundo do coração. Muito gostoso escutar isso. Bem, nós tivemos um bate-papo com o pessoal lá da... Deixa eu pegar aqui... Onde é que tá aqui? Do Depósito de Água, 22 de julho. E mandaram algumas perguntinhas para a gente falar um pouquinho de saúde no programa. E nós vamos dar uma rodada nessas perguntas e eu vou tocar um papo com vocês aí, junto com o pessoal da 22 de julho lá e mais você que está assistindo o cafezinho. Vamos mandar a pergunta do pessoal? Está no gatilho aí? Vamos lá. Olá, doutor Sérgio, tudo bem? Meu nome é Josias. Líquido gelado, para quem tem tireoide, prejudica em alguma parte? Beleza. Josias, vamos lá te responder isso aqui. Na verdade, o líquido gelado, ou qualquer coisa que a gente tome que tenha esteja numa baixa temperatura, o que ela produz no nosso organismo é um consumo rápido de energia para se equilibrar a temperatura interna do nosso corpo em relação ao gelado que está colocando. Então, se criou uma ideia, por exemplo, não pode tomar gelado quando o cara está resfriado, não pode tomar gelado para isso... Essa história de não poder porque causa algum problema, diretamente ou com resfriado ou com alguma coisa, não é a realidade. O que acontece é quando você tem algum tipo de doença, principalmente, a tireoide pode esquecer, não há nenhum tipo de relação, você pode tomar o seu chazinho gelado, o seu suco geladinho, que não vai ter problema nenhum. Mas com relação às gripes, os resfriados, o que acontece muitas vezes é isso. A pessoa está num combate ou de uma virose ou alguma bactéria, e esse combate exige do seu corpo um gasto energético muito alto. Então, o que você faz tomando gelado é perder parte dessa energia que você ia utilizar para combater essa doença ou essa patologia, você vai perder para reequilibrar a temperatura do seu corpo. E isso não é bom, isso é ruim. Então, fica aí a dica, quer dizer, toda vez que você está numa situação dessa ou que o seu corpo está precisando ter ou está gastando uma energia a mais, cuidado com o gelado, porque ele vai roubar um pouco mais de energia e isso pode causar algum problema para você. Com relação à tireoide, pode ficar tranquilo. Respondendo Josias, temos mais uma. Vamos lá, roda aí. Doutor Sérgio, o uso contínuo de celular pode prejudicar as mãos? Beleza. Vamos lá, Robson, um abração para você, velhão. A coisa é o seguinte, não é que ele prejudica as mãos. O uso do celular constante, o uso contínuo do celular não é bom, nem para você, nem para nenhuma das pessoas. Ele não é uma coisa aconselhável, tanto é até interessante a gente comentar isso, no próprio livro sobre a vida do Steve Jobs, o criador da Apple, ele comenta no seu livro que os seus filhos mais novos não tinham nem celular, nem iPad e nem computador à disposição por qualquer tempo, porque ele considerava isso prejudicial para a saúde e perigoso para a formação das crianças. Isso fica como dica, prestem atenção. Então, o problema não está em usar nas mãos. É claro, o uso muito constante, muito rápido, permanente, pode te trazer alguma situação de desconforto, dor, pode produzir algum quadro que a gente chama de tendinite ou uma sinovite, pelo excesso de movimento fino que você faz com essas estruturas da mão. Mas fica a dica para tomar cuidado. Isso aí a gente está começando continuamente, não está começando, mas está continuamente substituindo isso por um bom bate-papo e alguma outra forma de relacionamento que acaba trazendo muito problema e não é para as mãos, é para a nossa saúde. Beleza? Vamos lá. Temos mais uma pergunta aí. Pode rodar. Doutor Sérgio, devido a eu trabalhar de moto o dia inteiro, com o tempo, pode afetar a minha coluna? Boa, Marcelo. Realmente trabalhar com moto é uma situação difícil. Quando você tem
percursos grandes, esse pessoal que faz esse mototransporte, entregas, e acaba tendo que estar o dia todo com a moto, isso realmente não é que pode prejudicar a coluna. Você acaba tendo um prejuízo músculo-esquelético pela posição em que você fica na constância do seu trabalho. E o que você pode fazer para diminuir o prejuízo que isso pode trazer? E aí é uma dica para todo mundo que trabalha, não só com moto, mas como qualquer coisa que exige posições e posturas que não são comuns ao dia a dia. Um trabalho físico, atividade física, ginástica, para melhorar a sua resistência, melhorar a força, melhorar a elasticidade. E isso faz com que você ganhe mais resistência. Essa resistência faz com que o seu trabalho seja executado de uma forma mais simples e com isso você acaba ganhando menos risco de acontecer algum problema por conta do seu trabalho. Então não é só para moto, é para todo mundo. Então a pessoa que trabalha na indústria, a pessoa que trabalha no comércio tem que estar muito tempo em pé. Nenhuma dessas coisas é natural, é constante para o ser humano. E como essa constância do trabalho traz um aumento do esforço mecânico, o trabalho físico vai fazer com que você tenha a chance de fazer isso com menos risco para a sua saúde. Beleza? Obrigado pela pergunta, Marcelão. Temos mais uma? Pessoal, tem mais uma. É só rodar. Doutor Sérgio, eu trabalho com água o dia inteiro, carrego o galão o dia inteiro. Pode dar alguma complicação na minha mão, no meu punho? Tem alguma complicação? Obrigado. Boa, Guilherme. Exatamente o que a gente acabou de comentar agora mesmo. O fato de você trabalhar muitas vezes com a mão e carregando peso, veja que não é você só. O pessoal que trabalha descarregando coisas, fazendo força com a mão, fazendo força com o punho, é a mesma coisa que eu acabei de falar para o Marcelo na pergunta da moto. É a mesma coisa. Você tem que procurar um trabalho físico que melhore a sua resistência, a sua força e a elasticidade das estruturas musculares e articulares para você poder fazer isso com muito mais tranquilidade e com menos risco. Basicamente é a mesma coisa, atividade física, procurar melhor postura, procurar estar com o seu corpo mais bem preparado, porque aí você consegue fazer o seu trabalho com muito mais tranquilidade. Obrigado aí para o pessoal do Depósito de Água 22 de Julho, perguntas fantásticas, trocamos aquele bate-papo gostoso, aquela informação e vamos voltar aqui com o Júnior e com o Rodrigo, porque nós vamos pedir mais uma musiquinha. E nessa segunda musiquinha, vocês ficaram pensando que era só vocês que iam tomar o cafezinho? Dá uma olhada. Hoje também eu vou tomar um cafezinho com vocês. O que nós temos agora, Júnior? Eu vou cantar uma música agora que eu fiz. A minha família era de carreiro. Tinha carro de boi, eles trabalhavam com carro de boi. E eu tinha um tio que de vez em quando a gente viajava junto. E eu cantava sempre uma música que eu punha no rádio, né? No rádio do. Que era. Eu nasci num recanto feliz, bem distante da povoação. Foi ali que eu vivi muitos anos, com papai, mamãe e os irmãos. Nossa casa era uma casa grande, na encosta de um espigão. Essa música fala de carro de boi, fala de. E ele, quando chegava na parte do carro de boi, ele falava, você ouve isso aí, mas você não sabe nada, você não conhece nada. Você... Aí eu fui, nas conversas que eu tive com ele, eu acabei fazendo uma música. Falando sobre o carro de boi, o que ele me passou. Porque eu só vi o carro de boi uma vez. Né? E depois nunca mais. Chama Museu da Minha Vida. Museu da sua vida. Porque aqui o carro de boi, a gente só vem na nossa região, né? Em Minas Gerais ainda existe ainda muitos você, lugares ainda que o pessoal trabalha. Tem exposição, tem encontro de carreiros, é muito verdade. Bonito. E o carro de boi é uma coisa muito, a cultura é muito grande, a história do carro de boi. A história, né? Então é muito cultural isso. Os bois, eles procuram fazer a parelha de boi muito parecida, tem os nomes, é muito bonita a história do carro de boi. Então eu vou cantar um pedacinho aqui do meu Museu da Minha Vida. Vendi meu carro e minha boia da carreira, guardei num quarto pra ter de recordação.
a minha tralha do meu tempo de carreira, quando eu rodava nas estradas do sertão. Entre os guardados ficou uma velha guampa de chifre longo pra transportar o azeiro. O meu ferrão sem a vara de marmelo, sem serventia, hoje só ficou de enfeite. Ficou um chumaço e uma canga de aroeira, quatro canzins, um fueiro e uma gamela, uma espingarda e um facão enferrujado, o meu balaio, cinturão sem a fivela. As rodas guardei todos os rosários, uma peneira toda feita de taquara, um eixo gasto pelo peso desfascado, a cantadeira já sem óleo ressecada. Tenho guardado na memória o canto triste, desentoado pelo tempo, progresso. Hoje eu carrego na lembrança meu passado, pesado fardo de saudade, eu te confesso. Hoje esse quarto é o museu da minha vida, onde eu espero que passe o carro do tempo, leve o carreiro pra derradeira partida. Há uma viagem com passagem só de ir. Há uma viagem com passagem só de ir. Maravilha, maravilha. Muito bom. Boa, bela música. Conta um pedacinho da história da. Parabéns pra. Pô, bela letra, velho. Linda. Essa música ganhou o Festival da Globo em 2011, em primeiro lugar. Meus parabéns. Melhor letra e melhor música. Fantástica a música, fantástica. Produção aqui do meu amigo Rodriguinho. Parabéns, amigo. Parabéns mesmo, de coração. Obrigado. Nossa, a música é linda, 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 linda. Eu tenho uma satisfação muito grande de produzir os trabalhos do Júnior, porque o contexto histórico, a qualidade... É o que nós acabamos de muito bacana de você trabalhar. E exige muito dos arranjos, selecionar o time. Porque hoje... É, você tem a música na rádio, ela é uniforme. Aquele estilo, ele pega um produtor e vai do começo ao fim, 12, 13 faixas, e assim vai. E a gente costuma dividir um pouco esse trabalho. Eu gosto de dividir um trabalho, por exemplo, de 15 faixas. Eu gosto de dividir 3, 4 arranjadores, para que você tenha ideias diferentes, some no trabalho. Som, né? Diferente, né? Temos, antigamente era assim. É, se você pega até nas outras modalidades musicais, nos outros ritmos que se gosta, você pega coisas produzidas anteriormente, no próprio rock, você vê o rock progressivo, utilização de uma grande quantidade, orquestra junto, você tem uma produção, é música muito bem produzida. Exemplo disso é a banda hoje que está aí 40 anos no mercado, que é Roupa Nova, cada um fazia o arranjo ali. Tem o arranjo, você vê que as coisas vão acontecendo. Isso muda muito, é uma música que não é linear, você se envolve na música, porque a música acaba fazendo, ela penetra, ela é como o nosso batimento cardíaco, ela é como nossa, não é constante. Isso vai, isso volta. Esse último DVD do Júnior, que foi um trabalho maravilhoso, que até vai contar, a gente trabalhou com 6 arranjadores. Seis arranjadores. Puxa vida. Olha, bom,
falando disso, deixa o contato. Vamos já, vamos dar primeiro toque do contato aí do nosso pessoal. Como é que a gente faz para poder, como é que o pessoal que está nos vendo aí? Então vamos lá, o contato, para você que quer contratar o show do Júnior Artung, aqui você vai ligar na RAS Produções Artísticas e Musicais, vai falar com a Roberta, no número 19 99709-3160. E também no 19 99795-2097. Só ligar e falar com a Roberta, falar comigo. Tá tudo ali. Tá tudo lá. Tudo certinho. Vamos ali. Vai para Limeira, nós vamos para Rio Claro, nós vamos para Minas, nós vamos para tudo quanto é lado do Brasil. Pô, vambora, né? Vambora. Ó, pessoal, som de altíssima qualidade. Negócio fantástico. Tá aí. O pessoal já botou aí no... Já passou aí? Daqui a pouco nós vamos repetir. Você não anotou? Anota vendo aí, se não pega caneta, aquele estilo antigo, que é o que eu gosto. Pega caneta e papel e ó, anota aí. Vamos lá. Nesse dia 12 de maio, nós tivemos o Dia do Profissional da Saúde, que é comemorado aí pelo pessoal do Sim de Saúde e que, na verdade, acabaram comemorando, que era o dia 12, comemorado no dia 24, nesse 24 que acabou de passar, final de semana passado agora, sexta-feira passada. Teve lá uma festa com o pessoal. Pessoal do Sim de Saúde, aquele abraço. Vamos lá, nós estivemos lá com eles. O Maninho esteve lá com esse pessoal. Mostra para nós aí. Olá, doutor Sérgio, tudo bem? Meu nome é Leandro Barreto, sou presidente do Sindicato da Saúde, o Sim Saúde, aqui de Limeira. A gente vem aqui hoje falar com o doutor que no dia 12 de maio comemora o Dia Estadual do Trabalhador da Saúde. E no dia 24, na última sexta-feira, foram homenageados os trabalhadores da Santa Casa, Unimed, Humanitária e Medical. Esses trabalhadores do segmento da enfermagem, administrativo e o pessoal do apoio receberam o diploma Ana Neri, onde eles foram homenageados pela atividade de suas funções. Essa festa, ela vem valorizar o trabalho do profissional, que hoje em dia, muitas vezes, é desvalorizado. Então, a gente está aqui parabenizando todos os trabalhadores da saúde. Obrigado. Aí, pessoal. Aquele abraço a toda a rapaziada do Sim de Saúde. Parabéns pela comemoração aí que vocês fizeram no dia 24. Do Dia do Profissional da Saúde, que foi comemorado no dia 12 de maio, exatamente uma semaninha antes do meu aniversário. Ah, dia 19 de maio, completamos mais uma velhinha, muito bem. Pessoal, antes de mais nada, de novo, agradecer ao Adriano, ao pessoal aqui da Toca, do Instrumento Musical. Tudo que vocês viram passar aí está aqui, é só você vir buscar o que você quiser, inclusive... A catarata que está aqui atrás, ó, tá uma delícia, o sonzinho de água aqui. Aí você bota um sonzinho do Júnior, ali, tá boa, senta, puxa o cafezinho que nem eu puxei agora, caiu meu papel aqui. Pega aí para mim, pô. Puxa aquele cafezinho para a gente poder terminar isso aqui com chave de ouro, como você vai estar esperando terminar com mais um som. É, nós vamos ter mais um som do pessoal da música, o Júnior e o Rodrigo. Meu papelzinho caiu, o programa vai encerrar. Aquele abraço para vocês, que Deus os abençoe e dê uma semana iluminada. Júnior, Rodrigo, muito obrigado, um bate-papo delicioso. Pena que o nosso tempo é curto e é cada vez mais curto. Aquele, né? Um minuto do começo demorou para passar, mas o resto passou rápido. Né? Não passou rápido? Muito rápido. Passa rápido, muito. Som gostoso, passa rápido. Deixa mais uma vez o contato para nós, repete assim. Aí para nós, vamos lá. RAS Produções Artísticas e Musicais, 19 99709-3160, 99795-2097. Facinho de decorar. Facinho de decorar. Demais. Pessoal, anotou? Anotou que vale a pena. Que Deus os abençoe e dê uma semana iluminada. Júnior, Rodrigo, vamos lá. De sonho e de pó, o destino de um sol, feito eu perdido em pensamentos sobre meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeira, o giló desta vida comprida a sol.
sou caipira, pirapora nossa, senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora nossa, senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. O meu pai foi peão, minha mãe solidão, meus irmãos perderam-se na vida à custa de aventura. Descasei, joguei, investi, desisti. Se a sorte eu não sei, nunca vi. Sou caipira, pirapora nossa, senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora nossa, senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir em romaria e prece paz e desavença. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar, meu olhar. Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora nossa, senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Maravilha. Depois de um som desse maravilhoso, o Rodrigo lembra muito um amigo nosso, da nossa equipe, o Paulinho, aí de Piracicaba, saudoso Paulinho, que Deus resolveu chamar para morar junto dele, lá no céu. Maíra, de toda a equipe, um grande beijo, que Deus conforte a você e a todo o teu pessoal, a toda a tua família, pela passagem do Paulinho. Lembre-se que tempos difíceis criam homens fortes. Homens fortes criam tempos fáceis. Mas tempos fáceis criam homens fracos. E homens fracos acabam criando tempos difíceis. Seja forte. Que Deus acompanhe vocês e fortaleça a sua família. Tenha um descanso abençoado. Uma boa noite.